dia. Polícia de Fair Creek.
Mike, toma cuidado. Senhora, tá tudo bem? Senhora. Olha, levem o carro. Peguem o que vocês quiserem. Esse é o plano, boneca. O que deu em vocês? Aquelas coisas são o inimigo, nós devíamos estar do mesmo lado. Não existe mais lado nenhum. Sabe, tudo é tão difícil de encontrar hoje em dia. Tudo. Vai se ferrar. Bom. Já temos a permissão dela. Já estamos de olho em você há um tempo. Você abriu nosso apetite. Você é? Austin, eu vim de Austin. Tem mais essas coisas lá? Essas drogas, essas coisas estão por todo lado, cara. O que você acha? Ah.
Ela tá com você? Tá. Achei ela na floresta. Há uns 5 dias. E decidi usar ela. Mas nós cuidamos dela. Muito bem. Eu juro. Como se fosse um de nós. Ei, ei, ei. Aonde você vai? Você não pode me deixar aqui, cara. Já está anoitecendo. Eu só estava tentando sobreviver. Como vocês? Espera! Sua piranha! Droga! Meu Deus! Ei! Olá! Ei! Ele não é o bebezinho mais bonito que você já viu? É. Como se chama? Jacob. Jacob Wallace Jr. E qual o seu nome? Annabel. Legal, Annabel. Olha, nós temos que sair daqui. Vamos, vem. Vem comigo. Levanta. Isso, vem comigo. Ei! Ei, peraí. Onde você vai? Vem embora. Se deixar a gente aqui, a gente vai morrer. E você precisa de um lugar seguro quando escurecer. Isso não existe. Eu estou com um grupo de sobreviventes. Muitos deles eram policiais. Nós temos armas, munição, comida e água. E também eletricidade. Olha, leva a gente lá. E você terá um lugar para passar a noite e toda a comida, munição e gasolina que puder carregar. Onde é que fica? Dallas. É 1h30 daqui. Tem muitas criaturas por lá? Elas atacam toda noite, mas nós resistimos. Então vamos. Vamos. Vem. Vem. Me chamo Sam. Bom, meu nome é Samantha, mas todo mundo me chama de Sam. Eu sou o Rourke. Esse é seu nome ou sobrenome? Você é tão lindo. O que acha que ela tem? Por onde eu começo? Você está bem? Olha, eu não disse nada lá atrás, mas obrigada pelo que você fez. É difícil achar pessoas boas hoje em dia. E por que acha que eu sou bom? Preciso saber para onde ir. Não vai dar tempo. Anda! Para onde? Pode entrar aqui. Sam, o que houve? Cadê você? Perto da Commerce Street. Estamos cercados. Fiquem preparados. Chris? É o Mike? Vem comigo. Vamos.
Eu criei um coração de madeira para navegar o mar de sangue. Aproximação! Aproximação! Vamos, mexam-se! Vamos, vamos! Todos os seus pais! Vamos, os batedores estão voltando! Tranquem todos, vamos! Vamos lá, galera, vamos! Vamos, nós treinamos, vamos! Vamos lá, aos seus postos! Vamos lá! Anda, abre essa porta, nós estamos quase chegando! Estamos indo para a garagem agora, Sam. Vai para lá. Já sabia o que tem que fazer. Rápido e seguro. Vamos cuidar. Eu te amo. Vai, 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 vai. Vai. Pode cuidar. Vamos, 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 vamos. Temos que ir para a garagem, vamos. Vamos, vamos, em posição. Chequem as armas. Chequem as armas. Pronto. Vamos. Vai. Ali à esquerda. Eles estão vindo. Não me diga. Podem me agradecer. Vocês viram o tamanho daquilo? Podem me agradecer, hein? Eu salvei vocês agora. Vamos. Vamos voltar. Vamos lá! Troca! Nós estamos chegando. Vem, fica aqui. Veja se não Isso, foram mordidos. Aqui. Assim. Como é que ela tá? Ela tá bem. E o Mike? Sinto muito. Droga. E o Haley? E o Cale? Foram saqueadores. Uma emboscada. Sam? O que está acontecendo e quem é esse cara aí? Esse é o Rourke. Se não fosse ele, eu estaria morta. Aí, você tem que parar de trazer gente pra cá, porque senão vai acabar trazendo gente errada, tá bom? Você é o líder? Ei! De onde você vem, rapaz? Nova York. Nova York? E como é que você chegou até aqui? De carro. Sozinho? Peraí, você tá sozinho desde que a praga começou? Tô caçando. Nem a pau, caçando eles? Você quer o quê? Matar todo mundo? Tem milhões daqueles monstros por aí. Tem bem menos deles aqui até o Bronx, cretino. Ele é maluco. Frank, a gente não vai deixar esse cara ficar aqui, né? Você é o quê? Ex-militar? Ou presidiário? De que importa? O Drew era presidiário.
E sem ofensa, mas o Vlad não é santo e nós o aceitamos. Aí, quer saber? Eu não vou com a cara do Drew. E na moral, eu não gosto da ideia do Vlad estar aqui também. Vai se ferrar. Não, escuta só, cara, tá legal? Olha, me prometeram combustível e munição. E se ele matou ela me deu o Mike? Me deu o que eu preciso, eu sumo daqui. Opa, amiga, ele pode ser um dos caras que te atacaram e mataram o Mike. Ei, você aí. É isso mesmo. Você matou meu irmão, babaca? Calma, ei, Frank, ele tá isso. saindo do controle. Você matou meu irmão, babaca? Para com isso! Calma, você calma. Matou meu irmão? Chega, droga! Você calma. Matou meu irmão? Pararam. Achamos um avião! O quê? Achamos um avião. Nos arredores de Fair Creek. Não tá longe daqui. É um avião de carga e dá pra levar todos nós. Ei. Me mostre. Venha. Você vem também. Vlad? Vai andando, cara. Vamos lá, vamos. Foi aqui que nos atacaram. E é aqui que está o avião. Ele está lá parado, esperando a gente. O que você acha, Vince? Pode pilotar essa coisa? Ele parece inteiro. E quanto à mecânica? O trem de pouso e o leme estão bons. Não tem nada obstruindo o ar. Os motores? O óleo parecia bom, não tem água nos tanques. Eu só estudei motores simples, mas eu chequei tudo o que você me ensinou. Essa é a nossa melhor opção, galera. Se o avião está como ela diz que está, então... Sim, eu dou um jeito. Nós temos que sobreviver essa noite, sair daqui bem cedo e fazer esse lugar sumir nos retrovisores. Enquanto isso, desculpe, mas não confio em você. Eu não quero criar problemas, mas vou precisar das suas armas. Eu espero que você saiba andar sobre a água. Porque só um milagre vai fazer isso acontecer. Ei, dá as armas para eles. Por favor. Ethan. Se serve de consolo, você terá elas de volta. Nós vamos manter o acordo que a Sam fez com você. Vai ter gasolina, munição, o que precisar. Mas nessa noite, você vai ficar trancado numa cela. Ah, muito obrigado. Por favor, Frank. Ele entregou as armas. E se for um plano? Ele dá um jeito de entrar, mata todos enquanto dormimos e leva tudo o que temos. Ele salvou minha vida? Já está decidido. Vou te mostrar o seu quarto. Não liga pro meu pai, não. Ele é policial. Ou pelo menos era antes disso acontecer. Ele era chefe de detetives quando isso ainda importava. A minha mãe morreu. Meu irmão Evan virou uma daquelas... coisas. E depois disso, ele ficou um pouco maluco. Tem muita gente assim por aí. Pois é. O mundo todo enlouqueceu, não é? Bom, e quanto a você? O que é a loucura nesse mundo louco? Você quer segurar o meu bebê? Vem aqui comigo. Por que vocês não vão pela estrada? São 3 dias de viagem até a Barra. Com as famílias e as crianças... Nós certamente não duraríamos todo esse tempo na estrada. Se escapássemos dos saqueadores, as criaturas nos pegariam. Seria como servir o jantar. Por isso precisamos do avião. E aqui? Nós pensamos que as defesas aguentariam. O nosso plano era esperar tudo passar. Reconstruir. Nós pensávamos que eventualmente eles iam morrer de fome. Mas erramos. O grandalhão em quem eu atirei. O camuflado? É. Ele é novo. Ele apareceu do nada há umas 2 ou 3 semanas.
Ele é bem grande. E é um pouco diferente. Ele nos observa. Nós achamos que ele é quem trouxe o resto deles até nós, porque eles têm nos atacado toda noite desde então. Parecem baratas enfiadas naquele hotel. Onde é que fica? O hotel? É. Uns 2 quilômetros daqui. Mas está infestado lá. Olha, cara. Meu pai é um homem honrado, ok? Ele vai manter a palavra. Ei. Obrigado por trazer a Sam pra casa. Veja o lado bom. Você está bem mais seguro aí dentro. Fique de olho nele. Sinto muito por terem te trancado aqui. Ei, como era Nova York? Igual a qualquer outro lugar. Gente morta ou morrendo. Eu nunca estive lá. Sempre quis ir. Eu ia estudar direito, me casar, ter uma família. Tudo isso, sabe? Sabe o Ethan? Eu era noiva do irmão dele, o Evan. Estávamos em casa quando tudo aconteceu. Os jornais diziam, fiquem em casa, tranquem as portas, estarão seguros. E nós ficamos. Dois deles entraram. O Evan me disse para ir para o banheiro e trancar a porta. E me esconder. Foi exatamente o que eu fiz. Eu me lembro que sentei no chão frio e cobri meus ouvidos como uma garotinha medrosa. Mas eu ainda ouvia muito barulho e aí parou tudo. Quando ele veio atrás de mim, ele não era mais o Evan. E já não lembrava quem eu era. Se o Ethan não tivesse aparecido, eu teria morrido. Ele matou o próprio irmão. Ninguém devia ter que fazer isso. Quando eles mudam, não importa quem foram. Te atacam mais rápido que puxar de um gatilho. Como acha que isso tudo começou? Há muita especulação sobre isso. Mas não importa. É óbvio como isso vai terminar. Não. Tem uma colônia de sobreviventes. Em Barra.
É bem no meio do deserto, é remota, a mais de 200 quilômetros de qualquer coisa. Mesmo sendo rápidos, não conseguiriam chegar lá sem morrerem queimados antes. Escuta aqui. Não importa quanta distância esteja entre vocês e eles. Eles sempre dão um jeito. Então por que veio pra cá? Achei que queria vir junto com a gente. Eu nunca disse isso. Sabe o quê? Tem uma coisa que não sai da minha cabeça. Lá na garagem, eu vi a sua cara quando o portão fechou. Por um momento, você e aquela coisa se reconheceram. Quer me explicar o que foi aquilo? Ele roubou algo de mim. E eu vou fazer qualquer coisa para recuperar isso. Ei! Te falei pra ficar de olho nela. Pra ver o quê? Um bebê falso mamar no peito? Tá bom, vai descansar. Eu cuido dela. Eu posso ficar, se quiser. Fazer companhia. Tudo bem, pode deixar. Tá bom. Mas você não tem muitas opções por aí. Vai acabar se rendendo. De novo. Não tem sinal. Ethan, o que foi? Eu perdi o sinal, pai. Estamos sem câmeras, sem visão de fora do prédio. Sem garagem, sem entrada, sem nada. Já tentei de tudo aqui. Chris? Os malditos desligaram as câmeras. O que eles estão fazendo? Seja o que for, não é bom.
Grace, vá ao quinto andar, veja como eles entraram e tranque tudo. Pode deixar. Caramba, ele foi mordido! Tá sangrando! Calma! Tá tudo bem, Frank. Tá tudo bem. Frank, nós podemos amputar? Desculpa, Harker. Tarde demais pra isso. Alguém faz alguma coisa rápido. A gente não tem muito tempo. Eu disse calma. Frank, não faz isso na frente da minha filha, ok? Sofia... Eu quero que você vá lá fora com a Ernesta, tá? Sofia, o papai te ama. Espera. Por favor, pessoal, me escutem. O sol nasce em 4 horas, tá bom? Descansem e se preparem para sair bem cedo. Amanhã, nós saímos daqui. Descansem. Pode abrir. Ok. Vamos lá. Preparem-se. Espera, espera. Tem algo emperrado. Eu não sei o que é. Tente de novo. Espera, espera. O motor funciona. Só que não está subindo. Mais uma vez. Pare. Vai queimar o motor. O que está pegando? Vamos dar a volta. Chris, tome conta da base. Pode deixar. Bispo, não sei, está emperrado. Tem algo prendendo o portão. Minha nossa! Por isso aquele barulho todo, né? Eles não costumam agir assim. Droga! Olha, se não tirarmos aqueles carros, o portão não vai se mover nem um milímetro com o peso. Não. É impossível tirar tudo e sair daqui antes do escurecer. Não, se formos para a estrada à noite com toda essa gente, aquelas coisas vão perseguir a gente até chegarmos no aeroporto. Se é que vamos chegar. Vamos juntar o que a gente conseguir hoje e saímos amanhã cedo. Esse prédio não dura até amanhã, não. Não, sem chance. Se limparmos metade daquele lixo, eles vão bloquear tudo de novo quando anoitecer. Se fizeram aquilo numa noite, eles podem fazer de novo. Levaria um dia para abrir caminho. Mesmo que soubéssemos como e tivéssemos recursos, nós precisamos é de veículos do lado de fora. É isso aí. É só a gente arrumar uns veículos, botar tudo dentro e meter o pé. Não, cara. Os carros lá fora estão apodrecendo há 3 anos. Baterias falhando, pneus ressecados. Não vamos encontrar o suficiente para nos tirar daqui até a noite. Tem que ter um jeito. Mate o líder deles.
O quê? Se eu matar o Alpha, o resto daqueles animais vai começar uma guerra para ver quem toma o lugar dele. Como sabe disso? Eu já fiz isso antes. E pode ser a sua chance de conseguir chegar ao avião. Então está dizendo que quer ir atrás deles? Atacar aquelas coisas é exatamente o oposto do que nós temos que fazer. Eu quero manter essa gente viva, sabia? Eu não estou pedindo para que ninguém vá comigo. E o que exatamente você está pedindo? Pólvora. Detonadores. Explosivos. Me dê os suprimentos que eu preciso. E vou atacar enquanto eles dormem. Eu sabia. Esse cara vai matar todo mundo. Quem que você acha que é, hein, cara, pra dar essa ideia? E fala aí, o que você tá fazendo aqui, hein? Por que você não cala essa droga dessa boca, hein? Peraí, deixa eu entender. Você vai se enfiar no meio daquelas coisas, matar o Alpha no território dele, pra tentar distrair os outros o tempo suficiente pra gente usar os nossos carros imaginários numa viagem longa e cheia de pesadelos até o avião da Sam? Isso aí. Ok, só checando. O lugar, o hotel, são 12 andares de escuridão, o tempo todo. Eles dormem em bandos, nos andares baixos. É onde vão estar. Vocês sabem onde eles estão? Por que não queima o prédio todo, então? É, eu podia queimar tudo. Mas assim que uma daquelas coisas acordar gritando, eles vão fugir como baratas. Eu tenho que matar o Alpha. É só o que importa pra você, não é? O Alpha? Vocês querem sair daqui, não é? Voar pra esse seu mundo novo? Bom, me deem o que eu pedi. E eu tento tornar isso possível. Você não vai dar nem 10 passos naquele maldito hotel. É suicídio. Você sabe disso e eu também. O tempo de vocês está acabando. Vão acabar morrendo se ficarem aqui. Nós não temos escolha. Precisamos de veículos. Tinha 2 milhões de pessoas nessa cidade. Nós podemos encontrar carros. Ah, chefe. Não vai dar certo. Nós podemos achar os carros, mas não vamos chegar no avião a tempo. Só temos que aguentar mais um pouco. Aguentar de que jeito? Hein, chefe? Pelo menos esse cara tem um plano que nos daria alguma chance. Do que você está falando? E quanto a Madeline? E quanto ao Max? Eu já perdi uma família. Eu não vou perder mais uma. Chefe, eu te seguiria até o inferno e você sabe. Me desculpa. Hoje você está errado. Ele está certo, pai. Não vamos chegar no avião antes de anoitecer. Essa é a nossa única chance. Você quer ir? Vai. Se quer morrer, vai morrer. O resto de nós tem trabalhos a fazer. O que foi? Eu não confio nele. Não vamos esquecer que foi você quem trouxe ele aqui, ok? Talvez eu não devesse. Talvez eu tenha errado. Olha, Sam. Eu sei que para você isso seria um recomeço. Para todos nós. Mas nós já falhamos. Como pode desistir assim? E quanto ao Frank, hein? E toda essa gente, são nossa família agora. Sabe, eu costumava ser como você, Sam. Achava que a gente ia achar um jeito de superar tudo isso. E agora eu percebi que sacrifícios serão necessários. O quê? Ora, Sam, todos nós estamos aqui esperando o inevitável. Acontece que eu tomei uma decisão. Eu não quero uma daquelas coisas olhando pra mim quando eu der o meu último suspiro. Talvez eu não possa vencê-los. Mas eu não vou ficar aqui sem fazer nada também.
Fica bom assim? Tá. Madeline. Quando eu encontrei você e o Max, eu disse que cuidaria de vocês. Isso é por nós três. Você entendeu? Eu sei. Vem cá, garoto. Tome conta da tua mãe por mim, tá bom? Ei, pai. Lembra quando eu era garoto? E você contava a história sobre o John Hunt Morgan e o bando dele? Eles chegaram até Indiana e até Ohio durante a Guerra Civil. Era mais longe que um confederado já tinha viajado. E atraíram a atenção de milhares de agentes federais. Mas o Sul perdeu a guerra. O Morgan e o bando dele foram massacrados. Sim, foram massacrados. Mas não naquele dia. Olha, pai, eu sei que tudo mudou depois do Evan. Eu sei disso. E quer saber? Eu sinto muito por ter sido eu a ter que fazer aquilo. Se despedir? Que linda. Até mais, meu bem. Não faça isso, True. O Rourke sabe o que faz. Ele tem um plano. Tem mesmo? Me beija que eu fico. Tô falando sério. Eu também. Até mais. Subindo a rua, tem uma placa com um buraco no centro. São 300 metros. O vento cruzado que passa entre os prédios prejudica os meus tiros. Então, se vocês tiverem problemas, voltem para a placa e eu cubro vocês lá do alto. Sam, põe todo mundo para trabalhar. Precisamos de veículos. E Weston? Põe as câmeras de entrada para funcionar. Pode deixar, eu cuido disso. Vocês ouviram? Que dia é hoje? 27 de julho. Foi o que eu pensei. Por quê? É aniversário do meu filho em 2 dias. Eu costumava mandar cartões, mas nunca tive resposta. A Guarda Nacional fez de tudo para nos proteger. E o hotel para onde nós vamos é onde eles montaram a última base deles. Eles não perceberam que eram praticamente um buffet naquele lugar. Duraram só 2 dias. Eu queria ter ido ajudar. Todos nós queríamos. Mas o Frank me dissuadiu e nos manteve juntos. Lembro que o Frank prendeu o Drew por dirigir bêbado quando a praga começou, não é? É. Ele está com a gente até hoje. Já o Vlad, nós encontramos andando pela cidade semi-nu e morrendo de fome. Não tem história melhor que essa. Ele e um pelotão de russos roubaram um avião lá em Moscou. Voaram direto até Miami e depois caíram, não foi? É. Ei, Vlad,
Vocês russos sabem lutar e beber, mas não sabem voar. Como que é isso? Tudo bem, cara. Se eu morasse na Rússia, eu também ia querer fugir. Eles vão estar no lugar mais profundo e escuro. O porão. Exato. É onde vamos enterrá-los. Escutem, se isso der errado, achem a saída e corram para a luz. Vocês dois, com a corda. Se nos separarmos, vão para o telhado. Vamos descer de rapel. Como estão as coisas aí fora? Deram sorte? Nada ainda. Nada desse lado também. Eu me separei de Ernesta. Nada bom. Esse lugar tá acabado, cara. É bom se esforçarem mais. Se não acharmos transporte, nós não vamos sair daqui. Entendeu? Positivo. Prendemos todos eles aqui, soterramos e deixamos queimar.
E quem vai pôr a bomba na outra saída? Deixa comigo. É sério? Eu vou conseguir. Eu quero ir. Ok, a escolha é sua. Só não estrague tudo, tá bem? Venha. Cadê o Chris? Onde está o Chris? Já era. O quê? Do que você está falando? Fim de quê, Vlad? O quê? Já era, vai embora. Do que você está falando? Thank you.
Acho que estão indo atrás do Chris. Chris, é o Ethan, me escuta? Chris, Ethan, me escuta? Eu tô aqui, cara. Mas tô arrebentado. Aquelas coisas estão lá fora, mas elas vão entrar. Escute, fique aí. Nós temos como te encontrar. Não saia daí. É tarde demais. Diz pro Max e pra Madeline que eu os amo. Não, aguenta aí, Chris. Eu vou te buscar, entendeu? Você vai precisar da minha corda. Eu tô no andar de baixo. Eu vou tentar... Não! Escuta, quando o sol se pôr, aquelas coisas vão atacar outra vez, cara. Precisamos da corda. Precisamos da droga da corda. Está com o Chris e eu acho que ele está aqui embaixo da gente. Ei, espera aí. O Alpha estava atrás de você, não é? Ele quer você.
Sem munição. Droga. Amarre naquela escada. O que foi? Temos que ir. Eu não vou a lugar nenhum. O Chris me pegou. Para que servem os amigos, não é? Ah, cara, olha só. Olha só, dá uma olhada nisso. Eu vou vomitar. Para falar a verdade, o lado bom disso é que eu não vou ser comido por nenhuma daquelas coisas. Nós conseguimos um carro. Muito bem. Volte para cá agora. Eu já estou indo. Você não foi a única a encontrar um carro, hein, princesa? Não é o suficiente. Do que você está falando? Um só não basta. Tem quase 40 pessoas aqui. Olha só, que se dane. A gente tem que levar quem der agora. É cada um por si, beleza? Por que é que você voltou aqui, então? Porque eu não sei pilotar um avião, tá legal? Vince, entra no carro. Anda, entra no você carro. Você é um idiota, Dugan. Anda, Vince, entra no carro. Vamos sair daqui. Dugan, seu idiota, ele não Vince, vai entrar no carro. Eu não tô brincando, cara. Nossa, olha só. Agora sim. Querido. Vince, vamos logo. Agora cabe todo mundo, babaca. Aê! Alguém aí quer uma carona? Boa, eles estão vindo! Anda!
Jacob! Cadê o meu marido? Você levou eles para a morte, não foi? Eu não pedi para ninguém ir comigo. Você devia ter morrido com eles. O meu filho estaria aqui agora se não fosse por você. Todos nós vamos morrer, seu velho. Pelo menos ele teve a coragem de ir comigo. Ei! Chefe! Não, seu não, filho chefe. Da... Calados! Calem a boca, vocês dois! Nenhum dos dois planos funcionou! Maldito! Temos que enfrentar isso juntos ou todos nós vamos morrer aqui! E o que diabo nós vamos fazer, hã? Não dá pra enfrentar todas aquelas coisas. Eu acertei o Alpha 3 vezes. Bem no peito, ele continuou ouvindo. Então deve ter errado. Eu não errei. Ele é diferente dos outros. Esse aqui não morre. Tudo morre. Droga! Meu Deus. Estão em toda parte. Nunca vamos passar por eles. Droga! Olha, é o Dugan. O que, que ele está fazendo? Ele está tentando fugir. Ele não vai durar nem 30 segundos. É, não mesmo. E nós vamos usá-lo. Como isca? Olha, velho. Aquelas coisas vão voltar em breve. Pronto para se defender? Sua gente tá aí. Precisam de você. Todos sabem que eu não gosto de perder. Nunca gostei e nunca vou gostar. Para ninguém, nem para nada. Ainda mais quando a luta é por algo que vale a pena. E é por isso que estamos lutando. Por pessoas. Pela sobrevivência. É tudo muito simples, pessoal. Se vencermos hoje, todos vão sobreviver. Se não, se falharmos, todos morrerão. É verdade. Se querem que eles sobrevivam, é com vocês. Deem o seu melhor. Bispo,
A gente ainda vai se ver, chefe. Obrigado por ficar. A Kate, como que ela era? Era perfeita. Ela era tudo. O Alpha matou ela? Transformou ela. Eu tive que libertá-la. Espera. Eu quero ficar. Deixa eu te ajudar. Se não sobrevivermos, aquelas pessoas vão precisar de alguém. De um novo líder. E de esperança.
Tudo bem. Nós estamos prontos, amor. Tá bom? Sinto muito. Eu te amo!
Você não vai com a gente, né? Tem mais deles por aí. Mas ele morreu. Você matou o Alpha, não é o que queria? Mantenha a esperança, Sam. Vamos. Vamos.